Redes sociais federadas e a democracia é o tema da conferência de um programador autodidata com 15 anos de desenvolvimento com ecossistema de software livre e cofundador da Colivre. A gente recebe agora aqui no Polêmicas Contemporâneas Aurélio Reckert. A internet é um mundo virtual, É uma não é um mundo virtual, né? é uma dimensão. Do nosso mundo é um espaço onde se desenvolvem relações sociais da mesma forma como se desenvolvem no mundo físico e com a mesma possibilidade de impacto na sua vida, como se você estivesse se relacionando numa sala, numa escola, numa praça. Bom, é, quão importante é essa dimensão digital na, na vida contemporânea? É, nesse, no ano passado, né, o mundo tinha 51% de sua população conectada à internet e, no Brasil, 68% conectados. De que forma o brasileiro está conectado através das redes sociais na internet? É, está conectado principalmente através do Facebook e WhatsApp, que são é, redes de um, de um mesmo grupo, é, logo depois vem também algumas importantes como o YouTube que é da Google mas o que importa nessa lista é que só vemos redes proprietárias redes onde um unico, uma única pessoa uma única empresa define qual vai ser a política dentro dessa rede ok é, mas é, a rede ela tem se tornado ainda mais importante é, nas nossas vidas Quanto mais ubíqua tem se tornado a computação, é, o que, que significa isso? Significa que ela está cada vez mais presente no nosso dia a dia e como é possível ela estar tá cada vez mais presente? Bom, é, na década de 90, quando inicia a internet para o grande público, a gente só podia acessar ela através de computadores desktop. É, depois é, começam a se popularizar os laptops, os Notebooks, é, e a gente pode, a gente tem um pouco mais de facilidade para interagir com os meios digitais além da nossa mesa de trabalho, além da do lugar específico dentro da nossa casa. É, mas no início desse novo milênio começou a se popularizar o acesso através de celulares e aí a gente já Consegue interagir com o mundo digital, mesmo quando a gente está num ponto de ônibus, no corredor da faculdade e etc. Bom, a escola é um ambiente importante, um ambiente definidor para a sociedade, mesmo no, nos detalhes onde ela, ela e a sociedade estão em contradição, ela ainda sim explica bastante sobre a nossa sociedade. E como a internet está presente nela, a internet, felizmente, finalmente, está muito presente em mais de 90% das escolas. Ah, e houve um aumento nesse, nesse último ano, o que é bastante interessante, sobre o uso da internet dentro da sala de aula. E a internet também tem sido usada para é, é, atividades dentro da sala de aula. Ah, é, se. Ela começa a ser usada dentro da sala de aula como um dos, é, uma das ferramentas pedagógicas, então a gente começa a, a é, perceber que ela ultrapassou alguns limites, é, a, a, é, inclusive alguns preconceitos contra determinadas tecnologias que foi bastante comum se perceber no, até um passado relativamente recente. E. É, não é difícil perceber que os alunos gostam bastante disso e agora a gente tem a informação quantificada de como os alunos têm gostado disso. Ah, os alunos percebem é, que têm uma relação melhor com o conteúdo quando é, esse conteúdo é trabalhado através da internet e, bom, de onde os professores tiram esses conteúdos para aplicar dentro da sala de aula? Um quarto dos professores tiram de redes sociais, como Facebook, WhatsApp, uh, Twitter, etc. Uh, e o interessante é que não é o melhor lugar para se tirar é, conteúdo é, para a sala de aula, uh, por mais que eu esteja exagerando em tentar afirmar de onde o professor deva ou não tirar o conteúdo, é, é um equívoco, inclusive, definir essas limitações, mas existem lugares especializados na publicação de recursos educacionais abertos ou pelo menos recursos é, com um planejamento pedagógico adequado. Então é interessante perceber que um quarto é, é uma fatia então interessante e relativamente grande para se é, para se esperar que professores busquem conteúdo nesse lugar. E bom, é, não só a internet, as redes sociais estão presentes na sala de aula como é, é, recurso pedagógico, como também é, passa a ser usado pelos é, alunos é, nas suas atividades diárias. Ah, eles usam principalmente o, o chat e, e o Facebook em si, né, não só para é, dentro da sala de aula como atividade do professor. Mas também em casa, em outros lugares, para é, trabalhar os assuntos que foram é, apresentados em sala de aula. E, bom, onde é que esses jovens, essas crianças é, e esses adolescentes em idade escolar estão? Eles estão principalmente no Facebook, no WhatsApp é, e no Instagram, é, ou seja, principalmente nas redes pertencentes ao mesmo grupo. Isso daí é interessante para ver é, que impacto a gente vai ter é, dessa, dessa rede na sociedade. Os serviços de mídia social digital são softwares, basicamente como qualquer programa no seu computador. Só moda a escala de acesso, é, e o acesso através da internet é, significa que é, se você está acessando o Facebook, você não está é, tá executando algo é, tão especial, tão diferente de um Office. Ah, sim, claro, ele tem suas peculiaridades, assim como o Office tem suas peculiaridades, assim como um programa de cálculo aritmético tem suas peculiaridades. Mas eles são simplesmente software, e é importante lembrar disso. Os serviços de mídia social, então, qual é a sua peculiaridade? A sua peculiaridade é que eles criam espaços de socialização no ciberespaço. E o que importa nisso é que no ciberespaço o software é a lei. O software é quem vai decidir, definir o que que você pode ou não fazer no ciberespaço, independente do que o legislador do, do seu país definiu, independente dos valores da sociedade onde você está independente do que é costumeiro permitir ou não permitir dentro da sua sociedade. No espaço o que define se você pode ou não fazer alguma coisa é o código, é o software. E aí, como é que isso é, pode ser visto de forma mais clara? É, o WhatsApp, por exemplo, tem uma limitação para o número de pessoas dentro, dentro dos grupos. Ah, esse limite foi aumentado é, há dois anos atrás, ah, desculpa, no ano passado, ah, para 256 pessoas, enquanto o Telegram, há dois anos atrás, já permitia 20 mil pessoas. Então, isso é uma limitação técnica ou é uma limitação política? É, eu acho que está meio claro que isso é uma de decisão política, é, foi decidido que os grupos no WhatsApp só terão aquela quantidade reduzida de pessoas, e por que Nós não, não temos como saber por quê, mas a gente pode fazer conjecturas. Por exemplo, uh, eu posso mensurar mais claramente a, o potencial viral de um meme qualquer, de uma piadinha ou da promoção de um político, se eu souber se, se ele tiver que passar por mais grupos para chegar a mais pessoas. Se eu tenho um grupo com 20 mil pessoas e esse grupo já recebeu aquele meme, então 20 mil pessoas foram teoricamente impactadas, mas ele realmente era relevante. Agora, se eu tenho esse grupo dividido em 100 grupos menores e esse meme foi transmitido para 60% desses grupos, então isso deixa bastante claro que esse meme é relevante. Esse meme é bastante interessante. Bom, e também com grupos menores, é, talvez existam possibilidades de, por exemplo, interpretar melhor é, quais são os seus interesses. Se você quer muito saber sobre uh, rugby, talvez você esteja em mais de um grupo de rugby numa, li, num, numa rede que não permite você encontrar todas as pessoas com o seu mesmo interesse. Uh, por exemplo, eu tenho um grupo que tem mais de mil usuários no Telegram sobre é, desenvolvimento de software é, e no Telegram não seria possível ter um grupo desse tamanho por isso o do Telegram ele tem uma um, é, ele se apresenta como um grupo nacional que junta todos os brasileiros isso não seria possível ou não seria possível de forma completa no WhatsApp e eu não estou dizendo que o Telegram é o melhor lugar por favor bom por que, que essas redes estão entregando isso para a gente? Elas estão simplesmente é, doando um espaço? Ah, você não paga por ela. Ah, e ela, ela se sustenta de que forma? É muito importante você lembrar, sempre, num mundo onde é cada vez mais fácil encontrar coisas gratuitas na internet. que se é grátis, se você não paga por aquele serviço, então ele não foi feito para você exatamente. Você é o produto que esse serviço vende para outras pessoas. Isso não é uma criação da internet, isso já existe desde o rádio, a televisão usou muito. Por exemplo, é, é, se vocês é, derem uma olhada no documentário é, Muito Além do Cidadão Kane, que fala sobre a Globo, vocês vão ver. Eles apontando essa característica na Globo e os comerciais que ela fazia para vender a sua fatia de mercado para anunciantes. Fica muito claro que você é o produto que está sendo vendido ali. Bom, é, existe um probleminha dentro do Facebook. Eu vou me focar no, no Facebook simplesmente porque ela é a principal rede no momento. É, não... Não faria sentido apontar sobre todas as outras. E todas as outras também estão tendo que concorrer com o Facebook para continuar existindo. Então, é, faz sentido que ah, a maior contradição esteja no Facebook, não nos outros. Mas é interessante você ver que é, você nunca vai receber 100% das postagens que seus amigos andam publicando, que as páginas que você segue andam publicando. É, na semana passada, eu peguei duas páginas e analisei. Que as views das suas últimas publicações eh, não tinham, eh, numa não tinha ultrapassado 10% de seus seguidores, e na outra, por um acaso, chegou a 37%, quer dizer, um pouco menos de 37%, porque ela tem um pouco mais de mil seguidores, mas ainda eh, tem um detalhe especial: que ela ultrapassou 30% dos seguidores, porque uma das publicações era altamente viralizante. Porque falava sobre uma vaga de estágio, o tipo de coisa que as pessoas é, é, compartilham mais facilmente, mais intensamente, e por isso chegou a, um, a incrível média de 30 e poucos por cento. Mas isso é um caso especial, e ainda assim, chegou a apenas 30 e poucos por cento num conteúdo altamente viralizante. Então, o Facebook cria um problema para vender a solução. Você quer que sua publicação. Chegue a mais gente dentro do seu grupo de seguidores, ou inclusive a pessoas que seguem os seus seguidores? Bom, então você pode pagar para que essa publicação chegue a mais pessoas. E você não paga apenas para aumentar a visualização sobre as suas postagens, você pode pagar para ganhar mais popularidade, ou seja, você pode promover a sua página, você pode promover a você mesmo, dependendo de quem você seja. Algumas pessoas têm páginas pessoais, por exemplo, os políticos. Ah, e como é que a gente resolve esse problema? É... Nem todos os problemas é, é, que a gente pode resolver com redes federadas já foram apresentados, mas é bom a gente já entrar logo nesse tópico que é afinal de contas, o porquê estou falando desse assunto. É, as redes federadas elas é, permitem que você não seja obrigado a estar na mesma rede que o seu amigo para interagir com seu amigo. Se eu estou no Google, eu não posso me relacionar com meus amigos no Facebook e não posso me relacionar com meus amigos no Twitter. E o, os caminhos inversos são todos reais também. É, então, eu preciso que redes conversem com redes para que eu possa escolher onde eu estou e, se eu posso escolher livremente onde eu estou, eu posso escolher que regras eu vou seguir. Se eu não concordo com a regra de que só 10% dos meus seguidores receberão o meu post, eu posso ir para outra rede. Que outras redes nós temos? Nós temos, por exemplo, a Agno Social, é, que, que, é, que tem o mesmo protocolo usado também pelo Mastodonte. Então, existem diversos servidores pelo mundo, com diversas políticas diferentes, que usam essa mesma esse mesmo protocolo, então as pessoas podem interagir através dessas redes é uma rede super parecida com o que é hoje o Twitter. Você tem a rede Matrix que tem uma implementação própria no, no Riot, que tem uma implementação própria no WeChat, que permite uma interação de chat em tempo real muito parecida com o WhatsApp. E você tem o Diaspora que é outra rede federada muito parecida. O facebook inclusive foi criada para questionar a existência do, do facebook então é, por exemplo é, acho que vocês todos já viram notícias de ataques contra feministas ou ataques contra mulheres que ganharam alguma algum tipo de notoriedade é, te, sejam jornalistas sejam atrizes no brasil e no resto do mundo isso aconteceu diversas vezes. Aconteceu bastante nos dois últimos anos. Se eu quisesse participar de uma rede onde simplesmente eu não aceitaria essas pessoas? Bom, isso é possível. O Twitter ignorou os pedidos das pessoas é, para é, tomar algum tipo de cuidado com esse tipo de, de publicação. Se eu acho mais importante ter cuidado com esse tipo de publicação do que manter o número de usuários, então eu posso ir para uma rede que tem esse tipo de política. E isso é possível se as redes forem federadas e existem soluções hoje para redes federadas. E como as redes centralizadas agridem a democracia? Bom, Intensificando a bolha. É, vocês já devem ter ouvido falar de bolhas sociais. Todos nós vivemos em bolhas sociais. Isso existe muito antes de existir internet, existe desde que a humanidade inventou a sociedade. Mas, dentro do Facebook, por exemplo, a bolha ela é intensificada, a bolha é opaca, porque é, você não está simplesmente limitado a ser influenciado pelas pessoas que você segue. O Facebook quer ver você feliz. Para que você passe o maior tempo possível dentro do Facebook. Como ele faz isso? Ele te entrega mais é, conteúdos que ele já sabe que você vai gostar, porque ele sabe o que você gosta. E como ele só vai entregar, ou desculpe, como ele vai priorizar entregar o que você gosta, você fica cada vez mais limitado a ver apenas aquilo que você gosta. Então, fica mais fácil ter posições mais extremadas. É, abraçar posições políticas mais extremadas, é, ser mais agressivo, bom, etc. Que a gente já andou vendo por aí. E essas redes centralizadas, elas ajudam alguns outros tipos de manipulação de rede. É, a gente é, já ouviu bastante sobre o caso de Trump nos Estados Unidos, mas é algo que a gente tem que considerar seriamente. Para, uh, para as eleições desse ano. E nas eleições desse ano, inclusive, será permitido uh, fazer promoção de, de posts políticos ou de páginas sobre políticos. A única coisa que vai ser preciso fazer esse ano vai ser identificar esse post. Uh, fake news, fact-checking. É, o que, que é isso? Fake news, a gente já sabe muito bem, foi bastante popularizado, mas fact-checking ainda não é muito popular, é algo que ainda não é muito falado no Brasil. E, felizmente, é, a gente tem algumas é, iniciativas bastante interessantes grupos de jornalistas que, que têm cuidado disso. É, e, finalmente, esse ano é, existe uma associação entre um, um grupo de fact-checking e o Facebook. Para é, tentar trabalhar o fake news nas eleições desse ano. Mas, infelizmente, será feita de uma forma bastante limitada. Quando eu vi a notícia, eu achei que seria uma grande coisa, porque já existiam ideias de aplicar um selinho em posts que estão sendo é, replicados, é, quando eles forem identificados é, por um padrão, tipo alguém é, distribuindo um meme que fala alguma coisa que sabidamente é mentira sobre um determinado político, poderia ir um selinho junto indicando isso é mentira, isso não foi comprovado, etc. Bom, mas infelizmente não é dessa forma que vai acontecer. O que vai acontecer apenas é que existirá um bote, um usuário de chat no Messenger onde as pessoas terão a possibilidade de ir atrás e perguntar a ele se algo foi validado ou não. É só isso que vai ter infelizmente ah, e um outro passo que o Facebook vai fazer esse ano no Brasil e que ele já fez na Alemanha é apagar fakes, apagar bots ou usuários é, duplicados que são é, usados por empresas para influenciar posições é, políticas ou interesse em marcas etc. É, isso até parece interessante, não é? Mas a mentira continua -se sendo é, espalhada, sendo, sendo o usuário um fake, um bot, ou uma pessoa de verdade. E isso é irrelevante. Você deve atacar a mentira e não as pessoas. Apesar, é, claro, é, fakes vão ser criados a qualquer momento. Mas por que, que o Facebook está fazendo isso? Porque é muito mais interessante você ter uma, uma rede... Apenas com pessoas reais ou com uma representatividade cada vez mais forte, apenas de pessoas reais, porque isso valoriza a rede para você vender a rede. Afinal, como eu tinha dito antes, se você não está pagando é porque esse produto não foi feito para você. Você é o produto. Então, a rede valoriza o seu produto, tornando o seu produto mais real, uma representação mais real da sociedade que ela está vendendo. E redes federadas solucionam esse problema? Não exatamente. Você continua tendo o problema da bolha porque a bolha é culpa de cada cidadão. Ou você tenta sair da sua bolha, ou vai viver dentro dela. Pelo menos você não está numa bolha opaca quando você não está numa rede cuja a política é te fazer ficar cada vez mais dentro dela. Ou se você aceitar essa política pelo menos que não seja uma política de só entregar o que você gosta das pessoas que você segue e entregar 100% do que você, do que as pessoas que você segue publicaram. Ah, o, o fake news, os bots, eles vão continuar existindo, mas sendo uma rede federada, existem outras possibilidades de interação, mesmo que não, não venham. Dentro de, de exatamente a rede que você está, mas de uma rede vizinha, que tem a política de avaliação de fatos. Bom, existem formas mais interessantes de fazer quando você tem mais liberdade de interferir na rede. Autonomia, autonomia e democracia através das redes sociais federadas. Bom, é, é, isso, isso serve apenas para nos lembrar que. A democracia não existe apenas nos momentos onde a gente vai eleger um representante. Aliás, se a gente reduz democracia apenas ao momento que a gente elege representante, a gente não tem democracia nenhuma, a gente só está elegendo o ditador a cada quatro anos. Então, democracia é a possibilidade da gente participar dos processos decisórios é, e decidir o futuro da nossa sociedade. É, existe é, democracia em várias escalas e, por exemplo, existe a democracia dentro dos nossos condomínios. Da mesma forma, então, existe a democracia da rede social onde a gente vive. E isso tem muito a ver com software livre, porque a, através do software livre é que a gente consegue fazer essas mudanças. E se a rede é federada, necessariamente ela tem um protocolo aberto, todo mundo sabe como conversar com essas redes. Então, mesmo que as primeiras, os primeiros nós da rede fossem implementações proprietárias, tudo bem. A gente poderia a qualquer momento fazer a nossa implementação livre, fazer as modificações que achássemos mais interessantes e vida que segue.